O Circuito das Frutas das cidades da região de Campinas é uma festa de cores, aromas e sabores. Tem a festa do figo de Valinhos, da uva em Louveira e Vinhedo. E a festa do morango em Monte Alegre do Sul. Circuito das Frutas do interior de São Paulo. Uma delícia para ser saboreada o ano todo. Aqui é o meu lugar, onde plantei meu canteiro, onde lancei a semente do meu sonho brasileiro. Há um encanto diferente em cada canto que eu faço, em cada encontro que eu vejo. Há um sorriso, há um abraço. Gente, e o seu canto tem mais valor. Traz a marca do trabalho, da alegria e do amor. Canta, minha gente, e aqui mora meu coração, escrevendo sua história na vanguarda dessa nação. Rede Vanguarda, aqui é o seu lugar. Goiás tem de melhor. A gente mostra. Gerais. Quem te conhece não esquece jamais. Praias de beleza sem igual, junto ao verde da Serra do Mar. Ilhas com águas cristalinas. Da arquitetura ao período colonial. Em sua próxima viagem, venha conhecer o litoral sul do estado do Rio.
maravilhas da Costa Verde. Quem vê, se encanta. Uma homenagem da TV Rio Sul.